Salve, guys, hoje eu tô aqui trazendo mais vídeo pra vocês, e dessa vez, meus queridos, como vocês estão vendo na tela, estamos jogando Sons of the Forest, tá? O jogo tá em acesso antecipado, saiu hoje. Basicamente, o jogo conseguiu derrubar a Steam, tá? Foi bem complicado, ele lançou ali por volta das 3 horas, e ainda assim, né, a Steam caiu, ninguém tava conseguindo comprar direito o jogo, tava uma doideira. Enfim, vamos lá que eu vou jogar Sons of the Forest e vamos ver como é que tá esse jogo. Bora, guys. Esse primeiro load ele foi um pouquinho demoradinho, viu? Confesso. Mas estamos agora no início de Sons of the Forest, então vamos ver. Vamos ver qual que vai ser esse início de jogo. Ó, consigo mexer a câmera nesse momento. Tá os helicópteros aqui na ilha. É difícil dizer se é a mesma ilha aqui ou não, já nesse início, né? Tipo, olhando e tal. Mas acho que já a gente descobre. Ok, deu uma pequena travada, começou a tempestade. Opa! Edward Puffton, 63 anos, Puff Corp, CEO, 1,75. Olho cinza? 75 quilos. Bárbara Puffton, 60 anos, 1,60. Olho marrom, 68 quilos. Ok. E Virginia Puffton, 20 anos, estudante, 1,62. Olho cinza, 57 quilos. E a gente tem um mapa. Vamos ver aqui, vamos conectar. Vai, rapaz. Eita, lutando com demônios. Oh, que isso, que isso. Rapaz, que pai, que tava escrito, nem me liguei. Cara, parecia um pipoco, né, mano, no vidro. A rachadura foi mais tipo rachadura de tiro, sei lá. Acredito que foi Jeff. Não, acho que não morreu, né? Caiu na água. Irmão, ajuda o cara, pelo amor de Deus. Nossa. Nossa senhora, velho. Esse teve sorte. A gente teve sorte pra caramba. Mas esse aqui tá aqui embaixo, filho. Esse tá fodido. Irmão, tenta se salvar, filho. Que? Bem na moral, a impressão de que ele foi puxado. Ele só foi pra baixo. Bora, filho. Bora, bora. Você não é soldadão? Você não é soldadão? Vou tô tocando aqui pro Super Horror aqui, cara. E a gente já tá na Battlefield 4. Ok, não sou eu que tô controlando, tá, família? Nossa, foi fundo o negócio. Foi bem fundo. Ok. Que isso? Quem que é essa mina? Caraca, mas já chega metendo a arma na cara. Coronhada. Mano, quem que é essa mina? Ok, estamos acordando. Tem uma maletinha amarela. Uma pochetezinha aqui de emergência. Estamos em game, guys. Que isso, mano? Tem a galera umas estacas ali do lado. Cara, bem da hora tá a aguinha do jogo. Vamos ver como é que vai estar a otimização pra mim. Deixa eu mexer em algumas configurações, gente. Bom, tirei desfoque de movimento, aberração cromática. Normalmente eu não gosto disso, tá? Bom, vamos ver o que tá acontecendo. Esse aqui acho que é o Calvin, né? Bora, filho, levanta. É ele mesmo. Não tá muito legal, os ouvidos estão detonadinhos. Irmão, acorda. Bom, dando umas mexidinhas aqui, o jogo não parece estar mal otimizado a princípio não, gente. Início de game. Calvin, você tá aí? Tá vivo, filho? É Calvin, né? Vou colocar primeiro pra ele... Seguir. Escrever legal. Calvin. Que isso, mano? Jogou no cara? O cara tá todo boladão ali, tá tudo estranho. Nossa, parece que não tá legal, né, velho? Mano, vamos dar uma explorada aqui, gente, nesse início, porque eu já fiquei curiosíssimo.
A gente tem uma espécie de corpos aqui do lado. Um galhozinho aqui no chão, inclusive. Deixa eu já pegar. Opa! Aqui eu sim. Aqui caiu o FPS pra pegar o galho, hein? Tem outro galho aqui, é outro galho? Na pedra? Tem outro galho. Cara, isso aqui são soldados que estavam comigo, não são não? Vou pegar outro galho. Mano, eu acho que são. Pelo menos eles estão com uma vestimenta meio militar. Deixa eu passar aqui, socorro. Deixa eu ver. Está com uma máscara. Não, agora eu fiquei na dúvida, porque isso aqui não tá uma vestimenta muito militar, não. Tá meio mercenário. Ok, abrindo inventário. Nossa, o inventário é imenso. Aqui a sensibilidade no inventário é baixíssima, cara. Chega a dar uma certa agonia. Ok, temos o nosso kit de sobrevivência. O que a gente tem aqui? Isqueiro. Tá na minha mão. Ah, com isqueiro muito louco, velho. Isso de passagem. O que é isso aqui? É, tá, o isqueiro. Um guia. Igual a gente tem no primeiro game. Ah, o guia de construção e etc. Bem no estilo do primeiro game mesmo. Ó, parede básica, cerca, etc. Tem o modo de construção aqui também, né? Que a gente pode alterar. Eu não sei como é que eu largo o guia. Deixa eu abrir o inventário. Ok. Vou fazer o seguinte então. Vamos pegar o machado. Cor da luz. Não entendi aqui. Nossa, que legal. Dá pra fazer um RGB aqui loucaço. Vamos equipar o machado. Cadê o Kelvin? Kelvin, vamos lá. Porque é o seguinte, eu apertei M aqui, a gente tem isso aqui, ó. Uma espécie de smartphone. E ele mostra pra gente, assim que eu peguei, ele me deu uma missão principal, que é de encontrar outra equipe, encontrar a equipe P2, algo nesse estilo. Vamos ver se aqui é igual ao primeiro jogo. Aqui ele abriu mais de boa. Precisou dar aquela machadada, não. Vou abrir essas caixas, né? Porque vai ser importante a gente ter esses recursos. Ó, tem esse aqui, tinha flash, hein? Opa, aqui tem a lona. Tava querendo essa lona aqui que a gente viu em algum dos trailers do The Forest mesmo. Granada, C4. Pois ele tava ficando um pouco mais agressivo aqui. Barra de energético ali também. Tem uma concha que ficou dentro da maleta. Opa, Kelvin, fica tranquilo. Vou pegar tudo aqui porque são recursos importantes. Vamos fazer o seguinte, olhando o mapa. A gente tem três pontos de interesse a princípio. E tem alguma outra marcação aqui na minha frente. Detalhe, ele marca aqui, talvez seja uma caverna que ele esteja marcando. Caramba, gente. Eu arrepiei e muito agora, tá? Olha lá. Eu arrepiei e muito. Porque eu não tava esperando. Kelvin, você quer fazer alguma coisa? Tá, ele foi embora. Tem outro aqui? Tá cercando, eles estão me cercando. Ok. Olha lá, ele tá meio que me cercando. Eu vou tentar correr logo pra onde eu quero ir. Eu quero saber o que que tem lá. Mas foi horripilante, tá? Os gritos pioraram. Os gritos no primeiro já estavam pra caramba. Aqui no segundo, pelo visto, tá pior. Mano, o que que tem aqui? Por que que isso tá piscando no meu mapa, tá ligado? É isso que eu quero saber. Não tem, acho que, uma legenda pra isso. Será que é uma vila deles? O que que é que tá piscando aqui? Talvez seja outro sobrevivente, alguma coisa que a gente tem algum sinal de sobreviventes. Vai chegar agora pra conferir. Tá muito perto de mim. Até agora nada. Mano, eu tô praticamente onde tá essa região. O que ele quer me dizer com ela? O que que é isso aqui? Caramba! Tá, ok. A gente tem uma caverna. E a gente tem. Como se. Ah, parece que trabalhadores mesmo. Mortos em carrinhos de golfe.
Cara, é muito louco esses detalhes, porque, tipo, você dá um trovão e o sinal meio que eu perco o sinal, cara, do telefone de GPS. Então, aqui é um baita ponto de interesse já de começo, só que a gente também tem essas exclamações. Eu não sei exatamente o que é que elas significam. Seguinte, gente, vamos fazer um testezinho já, porque senão vai ficar só eu caminhando, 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 caminhando. Mas a gente já descobriu uma coisa, pelo menos, né? Essas exclamações, eu não sei o que elas são. Tem uma, aparentemente, lá no, na água ou em outro ponto da ilha, muito longe, e tem uma que tá mais perto de mim. Eu vou testar aqui como é que tá esse quesito de construção, eu tô curioso. Vamos falar com o Kelvin? Só pra gente testar nesse save. Pedir aqui pra ele obter. Aqui, frutas, troncos, troncos. E soltar aqui. Pronto. Pode ler aí, Kelvin. Ok, ele entendeu. Obrigado, meu querido. E, guys, fiquem atentos no Discord, tá sempre aqui na descrição, tá? A gente provavelmente vai ter transmissões também aí de Sons of the Forest pra poder ver como é que tá o jogo. E aí, claro, trazer o maior conteúdo pra vocês depois também, tutorial, etc. Então, fiquem atentos. Madeira. Ok. Foi maneiro, a árvore reagindo e tal. Ah, a gente pode carregar somente duas madeiras, dois troncos, tá bom. E aí vem aquela coisa da construção, eu acho, junto, tá? Eu vou soltar uma aqui. Vou pegar esse. Porque aqui eu acho que é aquela construção já. Que fica a seu critério. Então, ó, eu posso colocar aqui como eu quiser. Posso vir colocar um tronco de pé com um tronco deitado e girar ele, inclusive. O Kelvin sem vergonha vir aqui pegar o tronco, mano. Então vou vir aqui um pouco pra frente. Porque é uma área um pouco mais limpa aqui, que tem um caminho. E vou tentar colocar um tronco aqui no chão. Vamos ver como é que o jogo vai fazer. Ok. Ele posicionou. Removendo elemento da estrutura posicionado segurando C. Ok, eu posso tirar também se eu quiser. Então, ó, posicionei. Vou pegar aqui. Cortar essa árvore aqui também. Cara, tá bem legal a forma de partícula assim que ele solta, né? Cortar a árvore. Ficou bem maneiro, ficou bem mais realista. E não tá fácil cortar não, filho. Ah, cara, legal. Putz, muito legal. Você tem que realmente cortar os pontos da árvore. Você não pode ficar martelando no mesmo lugar, né? Machadando no mesmo lugar. Você realmente tem que cortar os pontos da árvore. Aí tem aquela questão de edição, né? Ô tia, eu tô tentando construir uma casa aqui, sabe? Se puder não ficar gritando na porcaria do meu ouvido, eu te agradeço muito. Tá lá correndo. E o Kelvin tá. No... Mano, olha isso na árvore, cara, olha ali. Aqui, subindo na árvore. Caraca, que isso? Vai pra Olimpíada, filhote? Você vai pra Olimpíada, tia? Vem cá, vem, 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 vem. Olha que legal, a gente. Se eu clicar duas vezes aqui, ó, a gente tem esse golpe que é pra esquerda. Se eu clicar duas vezes no botão direito do mouse, ele dá um golpe pra direita. Se eu clicar duas vezes aqui, ó, na realidade, clicar uma só ele já vai. Legal, né? Você tem tanto golpe pra esquerda quanto pra direita. E se a gente consegue tretar com ela? Cara, tu vê que ela só tá suja de lama, né? Ok, filha. Foi de Fs, entendeu? A gente vai te levar aqui como troféu pra base. Logo de cara. Não consigo colocar ela em nenhum lugar aqui. Vou deixar o corpo aqui caído, então. Sem problema nenhum, não. Mas a tia aqui já era. Essa tia já era. Faz o seguinte. Eu quero ver aquela edição que a gente tava vendo, né? Ó, eu posso cortar ela de lado, a princípio. Pra medir a altura. Mas ele não tá me dando opção de cortar reto. Cortar só em cima. Deixa eu ver se eu cortar aqui. Cortar aqui. Ó, editamos uma parte. Até detonou o tronquinho aqui. Que eu posso colocar aqui. Eu posso cortar ali em cima? Ou será que é algo que eu tenho que aprender? Tô curioso com isso aqui. Ó, bom que você pode juntar depois. Ó, eu não tô conseguindo cortar em cima. E tô curioso, tem muita coisa que tem que aprender e a gente vai descobrir essas coisas ao longo do dia e etc. Ao longo da gameplay a gente vai aprender algumas coisas. Enquanto isso, o Kelvin, mano, ele tá aqui juntando madeira pra caramba. Olha isso, velho. Ele tá juntando um monte de tronco, mano. Ó, eu vou pegar aqui, vou colocar aqui no chão. Largar aqui no chão. Eu quero
cortar o tronco pra ver o que que vai dar. É pra dar madeira, né? Cadê a opção de cortar o tronco? Que nem o jogo mostrou ali. Que é assim, peraí. Nessa reta aqui, ó. Olha lá, a gente tem duas madeirinhas separadas que a gente pode colocar daí como piso. Cara, muito legal. Eu gostei basicamente desse sistema. Acho também legal o esquema de blueprint. Facilita um pouco a vida, né? Mas tá bem interessante, tá bem interessante. Eu recomendo pra vocês. O jogo ele tá custando na Steam 89, mais ou menos. Né, 88,99 centavos. Então é um jogo que eu me lembro, eles não vão aumentar o preço na 1.0. Então, se você comprando agora ou depois, fica a seu critério. Ele tá em acesso antecipado, inclusive no menu dele tem ali como se fosse um timer para ele receber updates. Então, acho que futuramente ele vai receber updates dentro daquele timer ali deles. Eles vão ficar sempre atualizando a galera quando vai vir o próximo update. De uma maneira mais fácil. E bom, tô bem curioso. Vamos ver o que que esse jogo nos aguarda, o que que ele tem pra nos mostrar. Porque a gente tem a nossa missão, tá? A gente tem que encontrar a outra equipe. Agora, onde essa outra equipe tá, eu não faço a menor ideia. Mas, meus caras, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem atentos no Discord, que lá vai chegar os avisos pra gente poder jogar Sons of the Forest. Beleza? É isso. Agora falou e fui.